vocês? Eu estou bem, ó. Obrigado para você que acessa a internet para nos assistir. Olha na casa de quem que eu estou aqui. E aí, Israel? Prazer, obrigado por me receber aqui na sua casa. Esse é o Israel, Israel dos Santos. Israel Gomes. Nossa, eu confundo ele outra vez, falei Israel Gomes, tudo. Esse cara aqui é o cara mais inteligente sobre configuração de receptor que você tiver. Não só SAT HD regional, como qualquer outro aparelho. Esse cara aqui conhece do assunto. Tanto é que há dois anos atrás, ele que me ensinou a colocar as regionais nos aparelhos SAT HD regionais. Foi ele que me ensinou. Tanto é que quando eu falava dos vídeos, eu falava, ó, méritos e créditos de quem? Israel Gomes. Você lembra que eu falava isso? Lembro, sim. Eu falava, ó, méritos do Israel Gomes que me ensinou a fazer isso. Inclusive, ele que me ensinou o menu secreto de vários aparelhos, tudo. Eu falava com ele. Ele me procurou, entrou em contato comigo no meu WhatsApp. Aí ele pensa num cara que, aquilo que eu sempre falo, fuça, mas no bagunça. E ele fuçou, não bagunçou e organizou. Tá aqui. Israel, prazer estar aqui na sua casa. Obrigado de você ter me recebido. Já tomei um café aqui, comi um queijinho ali, que tá uma delícia. Esse cara aqui sabe, ele é o pai de adicionar as regionais nos aparelhos, tá? Ele, há dois anos atrás, deu baile em todo mundo. Israel, o canal Marco Antenas é seu agora, fica à vontade. Mas eu vou fazer umas perguntas pra você, pode? Pode sim. Quando você começou a instalar a antena? Quantos anos você tinha? Profissionalmente mesmo, comecei desde 2010. 2010? É. 14 anos mais ou menos você já está aí. Isso. E você pegou ali a banda C com motorzinho ou não? Ou já pegou com LNBF? Peguei com motorzinho. Com LNA, LNB? Foi uma das primeiras antenas a mexer, foi naquela de motorzinho. Aí você pegou o gosto? Peguei o gosto. E não largou mais? Não larguei mais. Hoje você vive da antena, Israel? Vivo de antena. Você tem outra profissão ou não? Não, por enquanto só de antenas mesmo. O seu serviço está na antena, você tem bastante serviço? Como é que tá? Razoável, mas... Tá, mas nós já tivemos melhor, né? Isso, verdade. Verdade, né? Já tivemos muito melhor. Agora, como é que você consegue fuçar e não bagunçar nesses aparelhos? Como é que você descobriu as regionais nos aparelhos SAT HD regionais? Principalmente no da Vivência. Explica aí pra nós, do jeito que você estava me contando. Agora o segredo, ele que vai dizer. Os outros canais que mostrou, aprendeu com ele. Você pode ter certeza disso. Primeiro, na hora que eu entrava ali na configuração do aparelho, eu vi que não tinha como adicionar outras emissoras na configuração de banda KU, inicialmente. Aí, o que eu fiz? Na opção de banda C, eu conseguia movimentar ali no aparelho do jeito que eu queria, só que ele não dava a opção de colocar, até na versão 39, eu conseguia colocar ali como banda KU. Sim. A versão universal. Só que quando ia digitar a frequência ali, um exemplo, 12.120, ele falava... Era uma frequência mais alta. Isso, ele falava transponder inválido. Aí eu falei, mas tem que ter alguma coisa aqui para resolver isso aqui. Aí, eu pensando em alguns casos que eu já fiz anteriormente também em outros aparelhos, em busca cega, e vi que era possível, então fui fazer essas pesquisas e tentei adicionar no aparelho. E deu com sucesso. Aí você viu que abriu as outras regionais. Aí abriu. Tá aí, ó. Fuça, mas não bagunça, né? Aí você fez em outras marcas também, além da Vivência? Fiz em outras marcas. Você foi lá, fez igual, ou tem algum procedimento diferente? Não, outro já tem um procedimento diferente. Outro a gente edita ATP, por exemplo, a gente edita ATP em um satélite, faz busca em outro satélite. É, inclusive tem um vídeo no canal dele falando isso, tá? Outros aparelhos, eles já pegam mais pesado. Por exemplo, você não consegue, quando você vai fazer busca, ele já fala, não é possível fazer busca nesse satélite, só busca na lista padrão. O que eu fiz? Estudei o servidor do canal. Se você for olhar aqui, ó, cada canal tem um pode servidor. Pode mostrar aí, cadê o controle aqui, né, da Vivência? Pode mostrar, ó, preste atenção. Se você for olhar aqui, ó, por exemplo, vamos já tá aqui na TV Cultura mesmo?
Então vamos aqui, informação. Informação do canal. Isso é bom aprender, hein? Aqui tá o servidor do canal, ó. Código de serviço, 1001. 1001. Então, o que que eu fazia com esse serviço aqui? Se caso o outro aparelho eu não conseguia memorizar este canal aqui, por ele ser protegido, não essa TV Cultura, né? Mas vamos supor, vamos abrir outra emissora aqui. Vamos dizer uma regional aqui. Que tem a criptografia. Que tem a criptografia. Aqui não está habilitado ainda. Depois nós vamos explicar o porquê. Você vai, você vai em ajuste ou informações? Informações do canal. Informações do canal. Isso. Tá aqui, ó. 325, esse servidor. Muitos aparelhos, se eu for buscar um canal em qualquer outro satélite, que não seja regional que está cadastrado nele, ele não vai memorizar. Mas o que é que eu faço? Eu descobri que vários outros canais que não é protegido têm esse mesmo servidor. É o mesmo número? Sim. Eu nunca observei. Nunca observei isso. Nunca notei. Não sabia. Pois é, mas tem. Aí, o que que eu fiz? Vim aqui e fiz a busca de outro canal, vamos supor. Disney. O outro canal lá é a Disney. Fiz a busca. O servidor é esse aqui. Os PIDs aqui não tem nada a ver, outros PIDs. Mas o aparelho, ele tem uma inteligência que quando ele localiza o serviço aqui, ó, e eu troco a TP, isso aqui ele altera automático. Os PIDs, áudio, vídeo, PC. Ele altera automático usando qual satélite? Qualquer um. Qualquer um? Qualquer um. Ele altera para aquele satélite. Isso. Eu vou fazer a demonstração aqui pela banda C, porque eu já tenho aqui uma demonstração. Vamos aqui. Vamos ver se vai corresponder. Corresponder. Então vamos estar aqui, ó. Vamos supor aqui, ó. Vamos mudar aqui. Pior que ele sabe tudo de cabeça, até os transponders, gente. Estou impressionado. Você viu que ele tem um multiusuário aqui, né? Eu vi. Tá? Porta 2. Então, bora aqui de novo. Aqui ele adicionou um novo satélite para fazer a nova configuração pela banda C, tá? 30.038.74. Não, o aparelho está meio escondido. O aparelho está escondido lá embaixo. 03874. 07500. Sabe tudo de cabeça? Aí, aqui já não deu nem sinal. Isso, mas deixa eu configurar aqui o LND aqui de acordo. Ah, você tem que configurar a porta também, né? Porta 2. Ah, tá. Você está usando uma DSEC aqui de quantos? No momento está de 4. De 4. Está 4 satélites. É. Deixa eu ver se ficou correto. Vamos ver se vai entrar record aqui. Vamos ver lá. Fazer a busca aqui. Entrou. Então tá aqui, a record. Esse está na banda C. Na banda C. Entendi. Aí. Então, tá aqui a record. O servidor daqui é o servidor 1. Informações de canal. Servidor 1. Tá aí, ó. Servidor 1. A Globo já mudou. Isso. Que não é o da banda KU. Isso, é da banda C. Só que a Globo São Paulo, também da banda C, o servidor é o mesmo. Ah, eu não prestei atenção aí. Então, vamos mudar aqui agora para 3914. Não, para deixar mais um, põe o verde, né? Não, mas eu quero demonstrar como eu tivesse burlando. Ah, entendi. Tá, desculpa. Faz do seu jeito aí. 3914. Symbol Rage é mesmo? Sim. Tá aí, tá vendo? É porque o Symbol Rage também
Tá. E você fazia a busca, aí vai entrar o quê? A Globo? São Paulo. Pela banda C aberta. Fechado. Fechado? Fechado. Aí tem que habilitar. Tá vendo aqui que você tá mandando habilitar? E aí tem que habilitar. Sim. Entendi. Mas tá vendo que o nome é Record aqui? Sim. Agora vamos ver aqui, ó. Você viu que eu não fiz busca. Sim. Agora vamos pegar a informação para ver se é igual. Só que acaba mostrando o card e depois tem que... Não, não tem problema. Isso aí é tipo... Pode vir aqui, filho. Esse aqui é o filho do Israel. Tá aqui com a gente, ó. Tá? Olha o que ele ganhou aqui, ó. O bonequinho, o Marco Antenas, ó. Olha lá, ó. Não, não tem problema. Tá vendo aqui, Marcos? Ó. Pera aí, depois nós coloca, segura aí, filho. Pode deixar. Ué, cara. Ele detonou o bonequinho. Olha, olha o segredo. Não tem problema, pode ficar com a mão. Olha o segredo aqui. Olha o segredo aqui, como é que é? Ó, o nome da Record. O serviço da Record. Agora a TP tá da Globo São Paulo, da banda C. Da banda C. E os feeds aqui, ó, automaticamente foi alterado. Também banda C. Banda C. E não abriu, Bruno? Não abriu porque o aparelho demora um tempo para fazer esse reconhecimento. Se deixar ele ligado, ele vai abrir. Ou não? Pode ser que abre, pode ser que não, por causa dos bloqueios que eles fizeram agora. Como eles já bloquearam a banda C, deixa eu pegar um aparelho que não esteja bloqueado. Não, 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 mas eu já entendi. Pode deixar ali. Entendi. Que se você tiver um aparelho que não esteja com a atualização atual, que esteja uma atualização mais versão antiga, funciona. Isso, tá vendo que tá aqui, ó, manda cadastrar? Sim. Se cadastrar, vai abrir. Vai abrir. Toma esse daí, ó. Porque esse aparelho aqui, gente, ó, é o VX10+, que eu trouxe para o Israel. Ele vai mostrar aqui para vocês no canal dele. Então, para você saber como é que vai funcionar bem esse aparelho aqui, você vai ter que entrar no canal. Como é que é o nome do canal? Fala aí, Israel. Vamos lá. É Israel Gomes. Tá aparecendo aí embaixo. Canal no YouTube, Israel Gomes, ele vai estar apresentando esse aparelho aqui e essas versões no canal dele, tá bom? Aqui nós só demos uma palhinha para vocês entenderem o quanto que esse cara é inteligente, o quanto ele já me ajudou há muitos anos que ele me segue no canal Marco Antenas. Esse cara aqui merece todo o meu respeito de coração. Tira o chapéu, apesar de eu já estar rasgado aqui, ó, mas eu tô bem, viu? Mas esse aqui, ó. Ah, esse aqui é um aparelho que não é o VX10+. Esse aqui é um aparelho que ele vai acabar demonstrando para vocês aqui no canal do Israel Gomes, tá? E agora, você viu, tem um detalhe? Dá sair aí. Dá sair? Aqui já tá na... Ah, tá. Não, então, você não voltou, então volta na banda KU. Vamos lá, voltar. Nós fizemos uma busca aqui, pegou os canais de UHF? Pegou. Então põe aí nos canais do UHF para vocês entenderem. Ó, aqui, ó, tá o símbolo do UHF. E aqui o símbolo da... Ok, de novo. E aqui tá o símbolo da banda KU. Então você diferencia isso e depois você ajusta aí, né, Zé? Sim. Tá? Mais um detalhe. Agora eu quero que você conta um detalhezinho para nós aí. Se quer falar mais alguma coisa, pode ficar à vontade. Do aparelho. Sobre o... Adicionar as filiadas, foi assim que eu descobri. Foi assim que você descobriu? Ah, entendi. Esse processo aqui foi para aquele site Max Plus, da época, que não tinha jeito, de jeito nenhum. Que um dia você passou para mim como fazer. Isso foi. Lá no site Max Plus, que ainda não estava nem com o site HD Regional. Não, não estava, era banda C. Só que estava sendo a migração da banda C para a banda KU. Eu lembro que a Elcis na época não quis dar o suporte para o site Max Plus. Já começou a vender o site Max 5. Para já matar o comércio, né? O contagiro de entrar dinheiro. Você sabe, Israel, agora foi bom Israel falar aqui, vem mais para cá. Israel. Foi bom Israel falar uma coisa aqui. Tanto eu como o Israel. A gente vestiu camisa de outros fabricantes, camisa, apresentamos o aparelho deles no canal Marco Antenas, ele apresentou no canal Israel. Pelo menos, para mim, não vou falar por ele, eu vou falar por mim. Nenhum fabricante de aparelhos, de receptores, de parabólica, banda C, da época banda C e da banda KU, nunca, ninguém ligou para mim e falou obrigado. Tá. A Vivences chegou em mim e agradeceu porque um dia eu mostrei o aparelho, nem Vivences eu era. E eu mostrei
o receptor da Vivências, inclusive muito tempo atrás, com a ajuda do Israel, falando sobre o aparelho da Vivências. Nunca nenhum fabricante de aparelhos receptores de satélites ligou para mim, porque eu mostrei a marca, mostrei o aparelho, mostrei como funciona. Nunca ninguém ligou para falar pelo menos um obrigado. A Vivências hoje te dá suporte para todos os instaladores. E muita gente acha que é até monopólio. Eu acho que a pessoa, quando fala que é monopólio, porque não conhece o que é monopólio. Porque se um dia souber o que é monopólio, não tem nada a ver com a Vivências. Seu caso, você que mostrou outras marcas, alguém te ligou para te agradecer? Não. Nunca? Nunca ligou. Agora eu quero saber de você. Hoje, seja sincero, pode olhar lá e falar a verdade. Qual é a melhor marca de receptor? Hoje. Vivências.